Será que eu preciso aprender a costurar exatamente na máquina que eu for comprar para ter para mim? E eu te digo, não precisa. Sabe por quê? Porque a máquina de costura é como um carro que a gente dirige. Geralmente, quando a gente faz autoescola, a gente aprende naquele carro bem simples e depois tu vai saber dirigir todos os outros. Isso porque a direção fica sempre na frente do motorista, o câmbio sempre na mão direita, os pedais são no pé. E, enfim, o painel vai ficar na tua frente, não tem muito segredo. No máximo, quando tu for, talvez, dirigir na Inglaterra, aí a direção vai ser do outro lado e o câmbio vai ser na mão esquerda. Mas, em geral, a gente aprende a dirigir num modelo bem simples e depois pilota os mais variados tipos de carro, não é mesmo? E assim é também com a máquina de costura. A agulha sempre vai ser na mesma posição, igualmente no volante que a gente tem que girar com a mão direita. O pedal também é sempre no pé, ou seja, não tem muito mistério. Se tu tem a oportunidade de aprender somente numa máquina bem simples, vá em frente. Essa bem simples vai te dar muito gás e muita experiência para depois tu, quem sabe, adquirir uma máquina mais moderna, potente ou eletrônica. Eu gosto sempre de dizer para os meus alunos que quando a gente vai pegar um carro que não é nosso, é normal que a gente dê aquele solavanco e apague ele até que a gente pegue o manejo do carro ou pegar o ponto da embreagem. Então é normal, assim é com uma máquina que a gente está pegando pela primeira vez. É normal que tu dê aquele solavanco inicial e ela saia correndo, ou que tu não saiba como é que enfia certinho a linha na máquina. Tu vai fazer uma, duas, três vezes mais devagar, mas lá pela quarta vez tu já vai pegar a prática. Então não se preocupa, se tu tem uma doméstica velhinha, quer pegar uma eletrônica, ou tem uma doméstica e quer pegar uma industrial, vá em frente que não tem mistério. Pensa que é igualzinho a dirigir.